há muito mais numa cidade do que apenas ruas, calçadas e carros na avenida. Existe algo que não pode ser captado por essas imagens. Algo que cada habitante sabe e de alguma maneira guarda dentro de si. Uma história, um caso e muita, muita imaginação. Isso é parte de um povo, um aspecto de cultura. São através das lendas que toda essa essência social consegue ser transmitida. Isto é o imaginário coletivo. Mas o que significa imaginário coletivo? Ah, imaginário coletivo é a imaginação de todo mundo. Todo mundo imaginar uma coisa junto, né? Pensar num negócio junto. Imaginar a mesma coisa. Eu acho que o imaginário coletivo é aquele que fica como tradição de uma cidade. Que se você pergunta, a cidade, as pessoas sabem. Às vezes transformam, né? Quem conta um conto aumenta um ponto, né? Assim, então às vezes se transformam, durante o tempo ela vai se transformando. E se houver quem registre, né? Se houver um registro disso, esse imaginário ele é resgatado mais prontamente, como foi contada a história. Este é o túmulo de Benedita Georgina Melo Freire, mas as pessoas que vêm até aqui mal se lembram do seu nome. Ela é conhecida como uma simples menina, menina da pipoca, uma lenda mogiana. São muitas vozes e uma só lenda, mas toda lenda tem um começo. Ó, a lenda que eu sei é que ia passando uma procissão, São Benedito. Aí que o pai veio de lá e mandou, tira essa criança daí da janela, porque vai passando essa procissão de Santo Preto aí. E acho que de castigo, né? A menina engasgou com a pipoca. E aí, tem a lenda até hoje, né? Então, a lenda em torno da Benedita Georgina, né, o Freire, tem vários fatores aí que são reais e também são uma ficção da realidade desse povo mogiano. A morte foi fato. A morte de uma criança da sociedade mogiana. Mas a morte em torno da própria questão do santo já se mistifica um pouco, porque Mogi se comemora a data do São Benedito geralmente em abril. O São Benedito comemora em outubro, então Mogi comemora fora de hora. Agora está morrendo em junho, então já é uma data totalmente diferente. Não teria uma questão de procissão naquele período. O certo era morrer em abril. E a segunda, a menina nasceu e também viveu na qual rua São Leonardo Dantas. Atual prédio da Escola Placidina. Então ligar que a menina, que a mãe fechou a janela, ligar que a menina foi dada de pipoca para distrair aquela garota, tudo isso modifica essa lenda em si. Mas os fatos verídicos são que a garota morreu de asfixia, possivelmente que todos, algumas pessoas puderam observar um documento que hoje nós não temos mais, que estavam sob a guarda do Carmo, que era uma peça metálica, possivelmente uma porquinha do berço. Então, em torno dessa lenda, em volta dessa família, tem esse ponto-chave, que é a morte, uma morte verídica. Então, essa lenda, ela veio construída, né, há muito, muito tempo, e ela se formou para a criança como, como uma representação de um anjo protetor. Essa menina morreu, levada ao castigo, né, pela mãe que proibia de assistir a procissão que passava por um santo negro. E a babá, que era negra, tinha feito pipoca, a menina chorando, e ela levou a menina para ver a procissão. E nesse momento a mãe briga, grita, chama a babá para trazer a menina para dentro, e a menina se engasga, morre, e aí essa morte foi atribuída a isso, como castigo, né? Por ela ter proibido a menina de assistir a procissão do santo. E aí, a partir daí, esse túmulo com essa menina, feito um anjinho, foi sendo passado para todo mundo, hoje, principalmente para as crianças, que ela morreu assim e virou anjo. Santa Inocência, esta lenda faz parte do imaginário coletivo deste povo, presente no DNA de cada mogiano que a guarda carinhosamente, não ligando para a história verdadeira. Aqui, ela será sempre a menina da pipoca.